didn't hear you leave. I wonder how am I still here. And I don't wanna move a thing. It might change my memory. Tenso de passar a música. Eu prefiro trabalhar o desapego, aí eu não passo. Mas como hoje é um dia especial, que o meu mundo caiu e vai ter que cair muito bem, eu tô apreensiva de passar, mas é um desafio. Passar o som é um desafio. Tá cheio de cabelo aqui, tá crescendo. Ninguém fez a barba, não? Olha aqui. Yes! O baile é um grande barato. Eu venho para um teatro para dançar num baile a noite inteira. Coisa melhor que isso. Eu não venho fazer um espetáculo, eu venho para um baile. Se divertir, né? Divertir, curtir muito. Fazer palhaçada, aí para os outros rir. Eu ri de mim mesmo. Não quero mais ser palhaço nessa vida. E busco estrelas. O que é que o mundo fez pra você rir assim? Pra não tocá-la, melhor nem vê-la. Como é que você pôde se perder de mim? Faz tanto frio, faz tanto tempo que no meu mundo algo se perdeu. Te mando beijos em outdoors pela avenida. Você sempre tão distraída. Passa e não vê. Acordado noites inteiras, os dias parecem não ter mais fim. E a esfinge da espera, olhos de pedra sem pena de mim. Faz tanto frio, faz tanto tempo.
que no meu mundo algo se perdeu. Te mando beijos em outdoors pela avenida, você sempre tão distraída. Passa e não vê. Obrigada.